Dança a moto aí. Tô deixa. Acelera a moto. Vira de costa aí pra mim. Tranquilo. Oxi. Caralho. Do nada, velho. Na minha frente aqui, na minha frente. Isso. Isso aí, ó. Qual é o teu nome? Toelson. Pode abraçar aí, seu Toelson, por favor. Seu Toelson está sendo preso, está procurado. Procurado por quê, senhor? É, isso aí, chegar lá na DP, a gente vai explicar o senhor, correto? Correto, senhor, mas tá errado isso aí. Não, você tá falando que eu tô errado, Tonhão? Eu acho que você sim, tá que tá sendo não fez procurado nada. Por formação de quadrilha e... Ô, doutor. É, algo então mais, você pegou uma pessoa errada, senhor, porque não é eu, não. Não peguei, não. Seu nome aqui, Tonhão da Silva, correto? Ah, deve ser, mas não é só eu que tô sendo procurado por isso aí, não, senhor. Ah, mentira, que você já começou o vídeo assim, mano. O senhor pode me seguir, por favor. Você tá forçando lá comigo? Ih, carai! Ô Noel, pega essa moto do... Estamos aqui lá, vou pegar a moto lá. Não, deixa aí. Deixa que o Steve pega. Tá travado aí, Toel. Sua moto? Levo lá, doutor. Ah. Levo lá pra guardar. Levo lá. Ah, bandido criminoso, né? Vagabundo, né, doutor? Não, tá sendo procurado pela polícia. Seu pai também, aquele doutor. Aí, ó, tá sendo procurado. É isso aí, quer botar mais... Ô, doutor. Quer ofender, a gente ofende de novo. Só falar pra você que eu já vi ele, doutor. Lá perto ele do... Ele tá sendo preso por... Eu moro lá, você quer o quê? É, mas... Caralho... Tá vendendo uns mais parados aí, né, Toel? Ah, você tá vendendo, eu quero ver você provar, então. Toel. Um amigo meu aí é meio do crime, sabe como é, né? Esses tempos complicados. Seu Toel, eu pensei que o senhor tenha mudado de vida, de... Ah, a opinião dos outros não interessa, não, senhor. Eu quero saber se tem prova. Não. Prova tá lá, tá no banco de dados. É, então, eu quero ver o banco de dados dos senhores aí. É bandidinho, doutor, é bandidinho. Ô, cala a boca aí. Tranquilo, doutor. Se arranhar minha moto aí, você vai pagar, hein? Cala a boca aí, ô cidadão. Chega o rapaz aí, ó. Guarda a moto lá. Guarda a moto lá. Meu Deus do céu, mano. Caraca, Steve, não tô acreditando nisso, não. Dinheiro, cala a boca, pirrai. Pô, que moleque chato, velho. Ô, Steve, pega essa moto aí. Guarda essa moto, seu Tonho aí. Pega aí, doutor. Volta aí, sai de perto aí. Vai. Lavra de perto. Ô, doutor de colete rosa aí. Cheguei, pega a moto aí. Meu Deus do céu, mano. Guarda a moto aí. O que tá acontecendo aqui, mano? Como é que... Até agora eu não tô acreditando que ela vem é cá, isso, cá. Deixa eu... Sobe aí, eu quero muito saber como é que eles têm alguma coisa. Só guardar a moto. Que não tem nada, velho. É aqui, ó. Aqui não tem nada. Ô, moleque, se você ir pra cá, moleque, você vai bater no borracha, hein? Não há possibilidade de ser preso por causa daquela parada que tinha lá, velho. Ei, gang. Os caras tão perdidos aqui, mano. Não sabe o que é pra fazer, velho. Não fica aloprando o cara. Fica pensei não, hein, pô. Olha lá o Noia. Tá uma coisa errada aí, policial. Eu tava querendo conversar com esse doutor aí, ele chamou eu... Eita, tá chovendo. Eita, chamou porra, eu ali de lado, canto. Véio. E... Você é de açúcar? Espera, eu quero saber da sua opinião não, cidadão. É, né? Ah, calma aí. Eu queria conversar com esse doutor aqui. Tá. Pessoal, eu quero todo mundo sair de perto. Quero que todos vocês saiam de perto. Que não seja por então, isso. Então, doutor, você tava conversando afasta, comigo, afasta, né? Vocês de preto, vai. Afasta daqui, vaza. Que isso? É assim que trata o cidadão? Deixa o general ali, o general tá obrigando, certo? Deixa o general, entra aí embaixo do guarda-chuva. A gente tapa na cara desses caras aí que não obedece, pô. General, entra aí embaixo do guarda-chuva, general. Aí, dá um tiro de borracha no peito dos caras que saem de perto aí. Eu tava esses policiais aí, eu vou denunciar ele. Ô, irmão, vaza. Dá no pezinho só pra ele ficar esperto. Cara, aí, não tô acreditando nisso aqui ainda não, mano. O que vai dar isso aqui? Cara, na chuva ainda pegar gripe. Ai, meu Deus do céu. Ô, doutor, ai. É de choque, né? Não, é de borracha. Cobri um meliante aqui, botar. Ai, que dor, doutor. Ai. Eu acho que eu vou mandar chamar uma advogada. Sem problema, policial. Sem problema, não tem nada de errado. Mão na cabeça já. Esse aqui vai preso com ele também. Meu policial, acabei de ser visto. Tem que prender mesmo. Foi por mim? Quem fica aqui junto aqui, cara? Não, doutor. Você foi revistado por mim? Então sai de perto, pô. Não, é que eu pedi pra ser revistado. Vem cá. Vambora. Ô, senhor, desculpa aí, senhor. Ô. Ah, o que é isso? Bora, vamos guardar isso aqui, mano. Não tô acreditando que é daquele negócio ainda, velho. Puta que pariu, aí cancelou tudo aquele negócio, eu já paguei a porra. Passa aí negócio. Atrás, sir. Vai, tiozão, o que deu pra fazer aí, mano? Os caras vão ficar aí me olhando. Ih, comédia, você é ladrão, parceiro. Você tá pousando aqui em nós, é. Casa caiu por você, casa caiu por você. Prendeu o Papai Noel também, que porra é esse Papai Noel, velho? Só tirar minhas algemas pra dar uma na cara dele? Policial. Caralho, velho, o ar quebrou tudo, mano. As paradas que ia fazer, velho. Meu Deus, velho. Ô, doutor, se eu te cortar, o que é RR?
ali no, no Twitter, vocês estão vendo? Vai dar o moleque, porra. Tomando. E aí, meu irmão? Olha o jeito que você fala comigo, porra. Tá pro ouvido. Ai. Ah, se você fosse homem, você não estaria aí dentro, os senhores estão dentro da VTR aí, é o seguinte. Eu vou levar você preso também, olha. Certos, os senhores a estão presos. Se você tem o direito de permanecer calado, tudo que você disser vai dar... Vai ser usado contra vocês no tribunal, certo? Certo. Só tá eu aqui dentro. Verde 4. Ah, não, mano. Vamos lá. Eu sabia. Como... Era 50% de chance de chance isso acontecer, né? Mas tá tranquilo. Vamos ver o que vai dar isso aqui, cara. Acho que o advogado pode tentar cancelar isso. Eita, porra. Parou do nada. Porra, aqueles caras poderiam receber informação. Vou começar a dar desacato e levar preso. Eles poderiam passar informação pros caras lá pra eles tentar pegar no meio do caminho, velho. Afasta geral. Bora, Gio. Acata aí, seria uma boa, hein, mano. Um resgatezinho, velho. Vou levar todo mundo desacato. Pô, mas que demora é essa, bora, mano? Pra esses caras tá... Porra. Tá louco parado aqui ainda. Vambora, agora acho que eles vão sair daqui. Entraram todo mundo dentro do carro. Vamos ver no que vai dar isso aí, velho. Tchau, PM. Tá da frente, pô. Vamos lá. Lógico que eu vou pedir pra chamar advogado. Nossa, pior que o advogado pode não tá aí, mano. Ele vai quebrar tudo, velho. Tem que tá, mano. Que ele resolve esses negócios, velho. Ué, que demora, velho. Estão aprendendo ainda. Olha lá, velho. O cara já entrou no carro 3 vezes já. Tem um cara do meu lado ali, o Papai Noel ali. É outro Papai Noel, não é aquele outro, acho, né? Não sei se é a mesma voz, velho. Nem reparei. Ah, meu Deus do céu, mano. Sempre uma coisa. Ontem me pega achando que é sequestro, não era. Agora é polícia. Vamos lá, mano. Tá tendo alguns cortezinhos aí porque os caras aqui é foda, mas eles não decidem o que eles fazem, não. Eles vão lá, eles voltam, não dá pra entender. Parceiro, esse é ruim de roda, hein? Caralho. General, vou fazer a guarda aqui. General, permissão pra falar? Permissão porra nenhuma, seu trouxa. Fica aí. Ei, mano. Porra. Vou ficar aqui. Os caras não falam, mano. Os caras têm boca e não falam, velho. É foda. Vamos seguir aqui. Ai, ai, vambora, vambora. Vamos ver o que vai dar isso. Bora aqui. Você também aqui, filho. Vamos, vamos. Perdão, é isso. Lá, você é um pouco curioso, hein, Sotanhão? Tá o quê? Você é um pouco curioso, né? Por quê? Ó, vem cá, o senhor, eu quero o senhor aqui, ó. Vem cá. Por que eu sou curioso? Fazer um cuidado aí, os PM. Vai te bater aí, vem mano. Vem cá. Entra, você tá lá em cima só fitando a gente? Ué, eu tava lá parado, não posso ficar parado, só na garagem. Pode, o senhor pode, tem todo direito. Até agradeci o senhor ter ficado lá. Ah, também, porque eu sei que não tem nada contra mim, tá tranquilo. É, seu Tonhão, vou falar pro senhor aqui o que os outros sempre procurados, certo? Sim, senhor. Vamos ver pelo que eu tô sendo procurado. Seu Tonhão, estou sendo preso aí por formação de quadrilha, homicídio doloso, tem mais. Sobre o. É o quê? Homicídio? Ah, é aquele negócio lá. Isso aí não vai pegar pra mim, não, filho. Tomara que o meu advogado esteja isso. Aí. Aí recebeu a denúncia sua, tudo. Ah. No dia 26. Do 1 de 2020. Que eu matei a pessoa. Denúncia, sua... Só o sargento, isso. Por gentileza. Ah, eu matei uma pessoa, tá falando na denúncia? Homicídio, não, ou você matou ou você mandou alguém matar. Não, então, tomara que tenha prova aí, senhor. Certo. Mas tá lá no procurado, senhor? É, senhora. Pode estar tá procurado. A gente faz só, assim. A gente faz só a nosso trabalho, correto, espero que o senhor entenda. Aí qualquer coisa o senhor se sente. É... Eu tô tranquilo porque eu sei que eu não fiz nada disso, senhor. Então pode prosseguir. O senhor quer tirar o capacete, senhor? Quero sim, senhor, e te chamar um advogado também pra acelerar isso aí mais rápido. Certo. Eu posso dar uma ajudinha no senhor? O senhor não vai... Não, pode ajudar, senhor. Pode ajudar, senhor. Isso aqui vai ser um pouco difícil. Tem um advogado, senhor, ligar? Tenho sim, senhor. O senhor guarda um minutinho aí, deixa a gente só ver as cabíveis aqui e já libera. O senhor tá com algum celular no bolso ou não? Eu tenho um celular aqui no bolso. Passa aqui pra mim. Não vou agendar o senhor. O senhor tem alguma comunicação? Não, senhor. Então o senhor vai ficar aqui. Pode ficar sentado aí, senhor. Pode ficar sentado aí, não tem a pressa. Eu vou pegar o telefone da corporação da Polícia Federal para lhe entregar, para você ligar para um advogado. Só tem só o número de advogado. Você tá errado, né? Mas tá de boa. Essa cadeira aqui é tensa para sentar, mano. Ah, bota umas cadeiras que não tem como, velho. Acho que vou ficar em pé mesmo, senhor. Vai ver em pé? Fica bom. Então, eu vou pegar o telefone ali, senhor. Correto, senhor. Da PL.
meu Deus do céu. Tá, guys, eu não vou ser coisa por isso, velho. Eu não fiz nada disso, tá ligado? Eu não fiz nada disso, mano. O cara lá xingou um dos caras que mexeu lá, tá ligado? E aí o cara não gostou e desceu e bateu o cara, velho. Eu não tenho nada a ver. Aqui, você tá aí. O telefone aqui. O senhor pode ligar pro... O senhor tem 5 minutos pra ligar pro seu advogado. Correto. Agora, senhor, sabendo, ele só tem número de advogado, correto? Ele é bloqueado, sim, porque... Sim, senhor. Já sabe o sistema já, né? Sim, senhor. O que eu tenho a dizer, senhor, sobre essa situação é que eu não tenho nada a ver com isso, senhor. Nada a ver com isso? Nada a ver. O senhor já conseguiu chamar seu advogado? Eu chamei, só tem que esperar. Pergunta quantas vezes ele foi preso aí. Isso aí também não tem nada a ver com prova, né, senhor? Telefone pra mim por enquanto aí, então. Já tem passagem por quê aí? Eu te devolvo. Nada envolvendo isso aí que o senhor acabou de ver aí. Que tá... Não, mas eu não tô perguntando sobre ele isso. Quer saber como tem checagem aí? Só o senhor checar. Não checou sobre isso tudo. Pelo que eu tô vendo aí, sim, ele é um pouco egoísta, hein? Só sei se o senhor checou isso aí, tem mais coisa aí, né? Tonhão. Fala pra eles aí, fosse preso por tráfico de droga internacional. Aí, ó, o senhor sabe tudo, cara. Você tem sua ficha, cara. Você exatamente. Importa, o trabalho seu é passar pra ele. Ele vai ficar informado. Não, não. Meu trabalho é passar pra ele, não. Negativo. Ah, então nem meu. Ó, Steve, a primeira ficha que fez dele, a primeira ficha que fez dele foi eu. Tráfico Nacional de Droga. Positivo. Eu acho que... A segunda ficha também foi o EB. A terceira ficha foi a PF. Ô, Steve, quem colocou lá no banco de dados lá, postou lá pra gente que... Tem imagem do ocorrido aí. E foi recente esse acontecimento. Ah, tem a imagem de então, atirando na pessoa, então, tem isso tudo. Então, temos a filmagem, você, sim, certo? Ah, temos, isso vai sim. Ser muito interessante. Então eu queria a presença do advogado mesmo. Sim, sim. Muito chama obrigado. Aí, doutor, chama o advogado. Chama não, o advogado. Já chamei, só tem que aparecer. Aqui. É. Você. Sou Tonhão. É você que tá num processo de limpagem de ficha, não é? Exatamente. Até por isso que eu não ia fazer isso. Positivo. Uma pergunta. Sim, o senhor vai ter... Você tem alguma data aí que você tem que voltar a falar com o juiz da cidade? Então, eu já fiz reunião? Psicológico já passei. Agora falta o advogado falar com o juiz, né? Só certo. Dançou. Sua... Eu não fiz isso, tô tranquilo. Como fala? Dançou. Sua... É o que, senhor? Sua ficha já tá limpa, então? Bom, era só fazer o psicológico, né? Que acho positivo. Que ele tá. Só que eu tinha que fazer mais algum trabalho, acho que, se eu não me engano, no SAMU. Positivo. Deixa eu tá checando aqui. Sim, senhor. Tem vídeo eu atirando na pessoa? Então, ô, senhor Tenhão. Sim. É, como não fui eu que... Pode ser? Que cá, gravei todo a ocorrência. Pode vir aqui, por gentileza? Porque eu não escutei muito bem. É, eu não tenho as imagens fornecidas agora. Porém, o policial aí que conseguiu a gravação, ele deve passar pra mim dentro de alguns dias. E lá aí. Tava escrito que eu que atirei. Tá escrito como homicídio doloso e. Ah, então fui eu. Tá falando de quadrilha. Na filmagem tá mostrando que é eu que fiz isso. Eu não tenho filmagem agora, por isso que eu não posso te afirmar nada, entendeu? Ah, correto não, que vocês estão me acusando de uma coisa... Tá aí, pessoal? Não, ô Steve, é cadê o tá falando comigo aqui dentro? É, mano, essa aí não é braba pra mim não, filho, eu não fiz nada disso, mano. Os caras tão metendo louco aí, velho. Nada disso, tem filmagem de eu matando alguém ali, nem eu não, filho. Seu policial, exército. Você pode estar impressão no celular de novo? Tá certo, Tonhão. Eu? A gente tá cumprindo o mandato do juiz, tá? Você consta como procurado, que é pra fazer a sua apreensão. Na sua ficha consta um homicídio, tá? Ah, mas doloso, aí... Mas certo? E a formação de quadrilha, certo. Só que lá consta que tem filmagens para nossa investigação. A gente vai fazer a solicitação pro juiz dessas filmagens, tá? Exatamente, por favor. Então eu vou passar pro senhor o celular, tá? O senhor faz a sua solicitação do juiz, tá? Aqui ninguém tá prejudicando ninguém. A gente tá tratando o senhor tranquilamente, tá? Não, é, porque eu tô falando o senhor pro senhor não apresentou resistência, mesmo, senhor... Isso aí tá não tranquilo. Tá o senhor não apresentou resistência pra gente, o senhor tá cooperando. Sim, certo? Senhor. Então é por isso que eu tô tratando o senhor como cidadão, porque senão eu ia falar que eu não ia dar o celular pra você, você tinha que mandar alguém me trazer. O sargento. Certo? Porra, então só, o senhor só queria confirmar tenta falar seu advogado com o seu advogado aí. Positivo aqui, ó, o celular aqui, ó. É, último contato, senhor. Toma aqui seu celular aqui. Aí eu já agora obrigado, tenho que esperar senhor. Aí, ô rapaz. O senhor quer uma aguinha, quer um cafezinho? Não, senhor, tô tranquilo, senhor. Quer uma bolachinha?
Não, tá tranquilo. É porque assim, a gente aqui tem que, pelo governo que o Brasil tem, tudo corrupto, tudo fela da mãe, a gente tem que tratar vocês como cliente VIP. Ah, porque senão a gente vai pra corregedoria, entendeu? Felizmente é assim. É, eu compreendo. Ô, senhor Tenhão. Sim, senhor. O que eu tava falando ali com o estilo do Exército Brasileiro? Eu tentei aí entrar em contato com um oficial que conseguiu a gravação aí, que denunciou todo o ocorrido pra gente. Correto. Eu tô tentando entrar em contato pra ele me mandar a filmagem. Não tem prova, eu não sou preso. Caso contrário, ele não consiga, porque ele foi pro inteiro da cidade aí, acabou de sair do serviço, foi... Sim, senhor. Foi ver a família aí. Eu vou... Tem que te liberar aí. Lógico, ou não tem prova nenhuma. Vou tentar checar aí com outro policial que participou da ocorrência pra ver se consegue me mandar o vídeo também. Ah, tudo bem, senhor. Então, se o senhor conseguir aguardar um pouco, ou então... Tem que aguardar, não tenho que escolha, né? Não, eu quero ver o vídeo, né? Quer dizer, eu, o advogado, tem que ver, né? Sim, sim, Steve. Foi o que eu falei pra você, se eu conseguir o vídeo, Steve, eu vou estar passando essa ocorrência aí pra frente. Agora, se eu não conseguir o vídeo hoje, aí a gente vai ter que... Ele não fala nem o local onde foi isso, senhor? Fala toda a ocorrência que teve aí, se o senhor quiser depois eu posso... Dá uma olhadinha no resumo básico aí pra ele, deixa eu pegar aqui. Fala o local, onde foi isso aí. Não, eu vou falar toda toda a história que tão contada metendo pra logo gente aqui, filho, pegar, tão adulterando oficial... imagem, mano. Eu quero um advogado pra isso. Tá procurando aqui no celular. Nome, Tonhão da Silva, RG61QGG771. Motivo, formação de quadrilha e homicídio doloso. Ocorrência, testemunhas anônimas ocorrido do dia 26/01, 15 às 17 horas, na mecânica, relataram. Puta que pariu. Dois clientes do local começaram uma discussão onde chamaram o possível bonde de cada um deles. E as testemunhas mencionaram que um dos clientes que foi a falecer no local chamou seu rival pelo vulgo Tonhão da Silva. Onde as características descritas batem com o mesmo já registrado no Copom. Não é pra mim não, filho. E o grupo do meliante estava todo de vermelho e responsável pela morte de três oficiais da lei. Mas eu não disparei nenhum tiro, senhor. Não, sim. Não, ele tá falando que o senhor puxou o tiro. Ele quer dizer que falou, você tava falando. Agora vocês mudaram a sua. Manda, é pior do que puxar o gatilho. Não, eu não fiz nada disso, não. Foi o que eu falei pra você. Eu não posso afirmar nada do que o senhor fez, porque não fui eu que consegui gravar, ele estava no local. Sim, o que eu posso falar pra você é que o oficial me passou isso com todos os dados e ele tem a possível filmagem que mostra que o senhor tava envolvido com formação de quadrilha não, e homicídio de três oficiais. Ô, Steven, se caso for liberar ele aqui, se você entrar em contato, você coloca lá, entra, manda uma nota pro juiz, o mesmo não sai de dentro do Brasil e comparecer no amanhã aqui. Compareça, eu acho que compareça. Positivo. Eu falo pro senhor que eu tenho nada. Vamos lá, mano. Tomara, mano, que tem que ter advogado. Que sem advogado não tem como, né, mano? Tem que ter, filho. Tráfico de alma, tá muito grande na cidade. Senhores. Mas eu não tenho nenhum, senhor. Sim, senhor. Não, ainda bem, né? Você não tem. O que é aquele imelhante? Não tem como preso isso ali aí eu estar envolvido. Cela. Ah, nem ouvi, o cara chamou, velho. Você tá com a cadeira ali que você tá vendo? Posso sentar aí, vou ver se o seu advogado chegou lá em cima na parte de cima do DP. Correto, senhor. Aí. Vamos ver. O seu lá, você me devolveu não, devolveu? Devolvi sim, senhor. Toma aí, tenta encontrar em contato com ele aí. Não, senhor, não tive retorno não, senhor. Não é isso, senhor, toma aí. Obrigado, senhor. Deixa eu dar uma olhadinha na parte de cima lá. Bom, sem advogado não pode ter parado não, né, filho? Tem um advogado que se chama Zé de Seu. Ele chega, vem logo entrando, não pede licença e acha que é... Eu coloquei no devido lugar dele, assim, ó, pra você entrar aqui, você tem que entrar com solicitado. Não é que nem a casa do Morvona, pra você entrar numa vez, né? Em ordem. Só um momento. Isso aí, ó. Ah, caralho, mano, que merda, ô, bicho. Ô, Cid, olha ali se o Zé de Silva tá lá na parte de cima lá. Tomara que ele esteja aí, velho. Vamos ver. Então, se eu tenho, pelo sim, visto senhor. Aí, você vai estar sendo liberado aí. Isso aí, aleluia, senhor. Mas antes que a gente fazer algumas perguntas aí. Sim, senhor. Você se lembra do ocorrido do dia, ou não? Sim, senhor. O senhor falou sobre o negócio da mecânica, eu lembro, senhor. Positivo. Você sabe algumas informações do
dos meliantes que estavam lá? Então, senhor. É, então, só o seguinte, eu posso até falar algumas coisas assim, senhor, não tem problema não. Como eu falei pro senhor, não tem nada envolvido. Tranquilo, tranquilo. Se tu falar aí, a gente também colabora com o senhor. Sim, então. É o seguinte, eu tava lá na mecânica, cheguei na mecânica, correto? Sim. E aí eu falei, eu cheguei pra poder tentar acelerar o rapaz que tava lá, tava muito tempo mexendo no carro dele, né? E eu dei uma opinião, tipo assim, ah, o carro tá maneiro. E aí ele saiu de perto do carro dele e chegou falando alto comigo. Aí ele falou, ah, você é aquele cara que chamou um táxi e não quis, não sei o quê. Eu falei, é, pô, você chegou com a moto, eu não vou pegar, né? E aí a discussão vem, do nada ele xingou um outro rapaz que tava do lado. E eu saí de perto. Deve ter, se tiver gravação, você vai ver que eu saí de perto. E eles começaram a discutir entre os dois e aí deu briga lá. Eu ouvi no radinho um chamando a gangue do outro, e aí o que que eu vou fazer? Senhor, tranquilo. Licença então, aqui na então, esse possível homem que foi xingado, que não foi você, chamou a gangue que ele pertence? Pode ser, senhor. Isso aí pode ter ocorrido. Então. Tranquilo. Ô, senhor Tonhão. Sim, senhor. Delegado Ícaro, chamado vulgo Ruivo, perguntou se o senhor quer que ele faça sua defesa. Ele tá aqui em cima, aguardando a resposta do senhor junto com o juiz dessa... Aí, depende do ele falou que vai liberar, eu não sei o que vai acontecer. Então, Steve, eu acho que não é necessário agora não, porque o senhor Tonhão, senhor, na verdade, senhor não, o doutor Ícaro é o seu advogado? Não é o particular não, mas... Tranquilo. Não, então não vai ser necessário que ele desça aqui não, porque o senhor Tonhão não vai estar sendo preso nem nada. Ufa, meu Deus ele do só céu. Foi trazido aqui para uma pequena intimação aí sobre o ocorrido. Mas como a gente não tem provas concretas ainda sobre o caso, a gente não pode estar prendendo ele sem saber o que ele fez. Então, o que vai estar acontecendo, Steve, é que eu vou ter que liberar o Tonhão, mas vou pedir algumas coisas pro juiz aí. Véio? Sobre ele não poder sair do Brasil. Falando sobre outras coisas, Sr. Tonhão, como que tá o seu processo aí do porte de armas, hein? Peraí. Ele tá tentando tirar porte de arma? Uma pessoa que foi presa por várias vezes por tráfico de arma internacional. Nada em arma, não tem nada de arma. Tráfico de droga, desculpa. Steve, ele tá em processo, aí de limpeza da ficha. Roubo qualificação de veículo. Não, tô só em processo, acho que já deve estar limpa, mas não tem essa confirmação. Steve, peço que só deixe eu, o seu superior, o senhor Tonhão e o Vossa Excelência. Tá que pare esse juiz aqui, velho. Boa noite, Vossa Excelência. Tudo bem? Ah, velho, eu vacilo, tudo bem, véio. O que que tá acontecendo por aqui? Boa noite. Então, eu vou te resumir aí tudo que tá acontecendo. E que ele não pudesse mais se envolver com nenhum crime, sabe? Então, nem época, nem essa, nem outra, pô. Posso pra envolver com crime, fechar. Pô. Nessa época. As fronteiras aí pro senhor Tonhão. Não deixar com que ele viaje pra outro país. E, se possível, colocar ele como um dos nossos procurados. Não digo que ele cometeu algum crime, mas... Só critério de investigação. Exato. Pedi pro senhor pra emitir uma nota também, pra que ele se apresente amanhã na cidade e retorne aqui ao DP. Solicitando o Steve ali. Então, o senhor pode estar soltando ele agora? Não, ele tá preso não, não, Vossa Excelência. Não, ele tá algemado, ele tá aqui, tá... A gente até ofereceu uma aguinha aí, um bolinho pra ele comer. Porque não, assim, não, a gente trata correto, as pessoas super bem, né? A gente sabe. O cara que trafica droga internacionalmente é super gente fina, o cara que rouba carro, tem quadrilha que solta carro, é super gente fina. Ué, tem alguma coisa então, na mas ficha no contra momento... mim sobre isso? Roubar carro? Tá, isso daqui não vem ao caso agora, senhores. O passado dele não interfere, senhor. Vamos dar o foco agora. Eu nunca fiz isso também. Eu quero pedir ao senhor que o senhor pausasse o processo dele. Liberação de qualquer coisa pra esse senhor, né? Eu posso falar o que eu quero. Eu acho que uma arma na mão desse senhor aí se torna um perigo. O cara sem arma, já faz tanta merda, imagina com arma. O senhor, então é o seguinte, ele já tá me acusando, já que eu fiz a parada ali que ele tá falando. Não, você foi preso. Você tá me acusando, você tá falando que eu tô fazendo merda aí? Você eu não fiz nada. Com a PF. Você foi preso mas pela PF, com arma? Teve tudo. Arma? Não.
Não, então, falei. Que... Então pronto. Eu falei que você sem arma faz tanta merda. Imagina com arma. Com arma. O senhor vai estar podendo sair aqui agora devido à ausência de advogado, mas eu peço que o senhor evite sair da cidade pra gente estar resolvendo essa pendência aí, essa investigação. E nós temos o endereço da casa do senhor, então o senhor mantém o endereço. Eita, tá ok? Porra. Sim, senhor. E, então a gente vai estar aguardando isso aí e devido ao processo que o senhor entrou com a gente lá do judiciário, esse processo vai estar sendo interrompido. Até que essas pendências sejam resolvidas, tá ok? Então, okay. O senhor já tem algum advogado? Eu tenho o meu, mas só que ele não tá no momento. Correto, então eu vou o advogado do senhor, eu acho que eu me lembro, é o senhor Zé Dirceu. Exatamente. Correto? O seu processo é recente, eu tô lembrando aqui. Então eu vou estar entrando em contato com ele a respeito dessa ocorrência, tá ok? Vou estar passando, marcando uma data e hora e peço que o senhor compareça pra gente estar resolvendo essa pendência. Sim, senhor, pode falar o horário aqui. Compareço, sim. Mas eu recebi o seu teste psicológico, o teste psicológico tá tudo ok, só que agora a gente vai estar interrompendo isso devido a essa ocorrência pra estar resolvendo. Correto. E colhendo as provas necessárias, caso existam. Tá ok? Sim, senhor. Ô, Vossa Excelência, já que o senhor tá aqui, o senhor é quem dita a regra da cidade e... Previamente, mais uma coisa sobre o seu Tonhão. O senhor poderia, por acaso, solicitar ou dar despacho pra gente estar averiguado na casa do mesmo? Então, pra estar fazendo isso, eu posso estar solicitando, mas de acordo com... Assim, se for agora, porque pra depois... Mas por não ter nenhuma prova no momento aqui, eu não posso estar fazendo isso. Sim, aí... Tem que ter uma prova concreta relativa. Você tem alguma coisa contra mim, ô senhor? Tá vendo que o senhor parece que tá querendo botar alguma coisa em mim e eu não tô entendendo isso. Calma, seu Tonhão. Falou um monte de coisa. Falando, calma aí, seu Tonhão. Calma, seu Tonhão. Eu só tô tentando entender só. Deixa o oficial falar, Tonhão. Por favor, seu Tonhão, calma. É não, Vossa Excelência, porque é o seguinte, pensa comigo, a Celcina. Ele tá marcado pra amanhã. Daqui pra amanhã, muitas águas há de rolar debaixo da ponte. Então, se caso ele tiver um fragante lá, tiver alguma coisa. Ah, como ele já foi preso já por tráfico internacional de drogas, sabe se ele não tem alguma coisa lá? Caso, entenda bem, é uma suspeita. Eu tô afirmando nada, para depois dizer assim, você afirmou. E se ele tiver com algum problema lá, ou Vossa Excelência, ele vai se livrar. Se eu se coloco na pele dele, ou no meu raciocínio, o senhor vai entender o que eu quero falar. Se fosse o senhor que estivesse lá, o senhor primeiro, ou o senhor, ou estive aí, o senhor ia se limpar. Correto, então, mas se a gente estivesse fazendo isso agora, a gente ia estar violando um princípio constitucional, porque a gente não tem nenhuma prova que incrimine ele no momento. Se os senhores tivessem alguma prova no momento aqui agora, eu poderia estar expedindo esse mandato, mas trouxa. Infelizmente, como não tem, eu não posso estar expedindo. Não tem, não pode. E também o passado dele a gente não pode estar usando o passado dele como... Como prova, algo assim. Seu trouxa. Então, tem que estudar. Ô, Steve, já foi realizado um mandado. Traz droga de outro país pra cidade. De novo, usando o caso anterior? É envolvido com que nem tá lá no. Seu Tonhão, quando for pedir pro senhor falar, o senhor fala. Tá falando um monte de merda, porra. O que tá lá por escrito lá, quando o Steve lá deixou. É o seguinte: o senhor tá com. O senhor é a autoridade máxima da cidade. O que o senhor disser aqui, tá dito. Se o senhor disser assim, não, vamos lei, lá, vamos dar uma olhada se tem alguma coisa. Então, Vossa Excelência, eu lhe peço, carecidamente, eu quero somente olhar o que tem dentro da casa dele. Eu não vou prender o homem, como ficou dito. Eu quero ver somente o que está lá. Se tiver alguma coisa lá, o Vossa Excelência, se a gente encontrar alguma coisa lá, então, o que está lá em banco de dados... Oficial, eu entendo a sua revolta, mas infelizmente por não ter nenhuma prova no momento, não tem como a gente estar realizando trouxa, isso. Cala a boca aí, porra. Tá metendo tempo pra caralho, velho. Mas se os senhores conseguirem me apresentar alguma prova relevante nesse exato momento, nos próximos minutos, eu consigo estar expedindo esse mandato. E penso que o senhor passou essa semana aflito. Puta que pariu, velho. De novo isso, a porra. A vida dos meus homens perderam. Parecendo um salvar novela repetida, velho. Eu lamento muito por isso. A Constituição, Vossa Excelência, de lá... Que a gente quiser lá pelo bem maior, pelo cidadão. Pegar esse filho da e eu fui atrás do senhor, não foi como juiz, foi como cidadão. Que cara chato da porra. Eu daria minha vida. Eu entendo. Queria que o senhor desse
falando pra caralho, não vai sair nada disso aqui, velho. Facilmente 5 minutos dentro da casa desse senhor. Só 5 minutos. Então, onde ele só pode estar violando esse... Que isso, mano? Pô, esse cara vai ficar falando toda hora, velho. Se eu entrar, se eu estiver lá... Puta que mundo, eu dou um soco, mano. Mano, aonde sua caneta bater lá e... 50 vezes já que não vai, velho. E assinar, Vossa Excelência. É dito, pelo dito. A gente pode fazer nada, a gente tem que fazer. Olha essa boca, mano. Mas eu não posso estar... Curto se eu expedir isso aí. Não custa não, Vossa Excelência. Mas sem prova eu não posso estar efetuando esse. O senhor esse quer uma prova daquela que tá tendo lá. Ó, ó. Que é isso aí? O que é isso aí? Porra, é essa aí. Que é isso aí? Que é isso aí, ô? Ave Maria. Que porra é essa, véi? Que é isso aí? Gemei já. Relaxa. Oxi. Ele sumiu. Fica aí, Chitinho. Se abaixa aí. Que porra foi essa, mano? Que é isso aí, ô juiz? Também não tô entendendo, não. Arma de um oficial aí acabou prendendo o gancho. Ixi, que isso, senhores? 2000 anos depois. A gente vai entrar. Caso contrário aí, acho que não é necessário, não. Então, Cis, mas o problema é que eu vou falar de novo. Porra, que cara chato, velho. Ah, não, velho. O doutor aí tá falando, Vossa Excelência, falando somente da Constituição. Mas ele esqueceu do que ele passou. Ô, senhor, é necessário chamar algum advogado aqui, porque... Se eu falo, ele fala. Se eu falo, ele fala. Aí eu não sei se preciso de algum advogado aqui. Não, senhor, no momento não precisa. Pela minha parte aí, pela minha parte da Polícia Federal, eu já obtive todas as informações necessárias pra entrar em progresso nessa investigação aí do possível vídeo aí que eu tenho que analisar. Sim, senhor. Então, pela minha parte, eu já acabei tudo que eu preciso. Então, Vossa Excelência, peço permissão pra estar me retirando da sala aí. O senhor poderia deixar ele morando, alugar um hotel, ficar sob nossa custódia até... Que assim, é isso, ele vai ficar... Calma aí. Custódia? Não, que porra não, é essa? Não entrar na casa dele sem a gente olhar... Tem o restante do vídeo lá. O senhor, assim, se for possível, assim... O cara tá querendo criar lei, mano. Pagar que porra um esse cara tá ele, falando, velho? Amanhã, assim, não existe entrar na isso, casa mano. Dele. É só não entrar na casa dele, é isso que eu quero. Não existe. A casa é minha, porra. Então, eu poderia estar expedindo a prisão temporária do mesmo, mas, infelizmente, também sem não. Prova... Eu não quero que ele vá preso. Eu quero que você... Eu vou deixar meus homens lá, ficar de olho nele. E ele ficar... Como eu posso falar pro senhor, alugar um hotel pra gente só. Ele só entrar na casa dele depois que ele sair feito um passarinho, né? Voando tranquilo, sem dever, sem culpa nenhuma. E a gente sentir com o dever cumprido. Então ele tá falando que eu não posso ir pra minha casa, que eu comprei. Eu tô pedindo a Vossa Excelência pro senhor ficar. Não, já entendi. Ô, senhor, então, eu não neguei o seu pedido, eu só falei pro senhor que a gente não tem provas concretas no momento pra estar realizando esse pedido. Doutor, tem uma coisa interessante. Tá tendo tiro em cima do prédio da Polícia Federal e diz que tem dois indivíduos em cima do prédio pra fazer o quê? Se a gente tá com esse rapaz preso aqui. Eu tô entendendo, senhor. Eu tô liberado ou esse rapaz vai ficar toda hora me acusando aqui? Toda hora é uma coisa, bota em cima de mim. Não, senhor Tom, a partir de hoje eu vou até proibir o exército de estar ali perseguindo. Que o senhor tá muito protegido pela justiça, tá até mais do que eu. O senhor tá pedindo a mesma coisa há 3 horas, ele tá te explicando. Eu não vou estar prendendo mal o senhor mais. Oficial. Eu vou deixar agora o senhor fazer o que quiser, deixar a cidade agora e virar uma bagunça com o senhor. Oficial, o senhor não pode fazer isso, oficial. Aí, tá engraçado, doutor. O que eu peço o senhor não faz agora. Eu não posso fazer o que eu quero. Oficial, o senhor não entendeu que o senhor precisa ter provas pra estar realizando qualquer tipo sim, de ação. Sim, a única coisa que ele quer dizer, Vossa Excelência, é que ele vai estar passando da fronteira em saindo do Brasil. Pelo menos a gente tem o direito preservado, como o senhor disse, assim, o mesmo não vai estar podendo, né? Sim, senhor. Ele não pode sair do perímetro urbano. Às 7h59 eu tô aqui. Correto. Tranquilo. Fica na minha cola, mano. Fica atrás de mim, cara. Você tá me acusando toda hora aqui na minha frente. Você tá acusando aqui, você não pode estar fazendo isso. Eu não tô acusando. Senhor, é o seguinte, eu tô há quase 15 minutos aqui dentro falando a mesma coisa. Senhor Tenhão. Sim, senhor. Pode seguir sua vida aí. Pode estar. Obrigado, senhor. Mas é o seguinte, o senhor entendeu tudo. Sim, senhor. Eu não quero certinho. Vossa Excelência, obrigado aí, saindo aqui também. Você, cara, bota a mão em você. Muito obrigado, senhor. Oficial, agradeço aí. Posso isso? Tá liberado, pode seguir seu caminho aí. Amanhã eu te aguardo na. Sim, senhor. Pra gente tá resolvendo as pendências.
Correto. Porra. Cara, chato do caralho, tio. Destruir família e ficar assim. Ah, tomar no seu buraco. Tá trabalhar com o governo, cara. Jura você. Ah, tomar no seu buraco. Não sei nem se é por aqui que sai. Deve ser por aqui. Nossa, onde tá minha moto, mano? Caralho, velho. Cara, que policial chato da porra, mano. O cara insistindo pra olhar na minha casa, mano. Lá, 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 lá. Ah, senhor, eu tenho uma... Vocês sabem que eu tô com um advogado lá, só que ele não... Dificilmente comparece. Pode ser que eu tenha que usar o trabalho do senhor. Tudo bem, o senhor quer anotar meu número? Ah, de sono sim. Eu acho que eu vou deixar isso por conta do senhor. Porque o outro lá dificilmente eu consigo, né? Senhor, a gente pode ir pra outro lugar pra tá falando sobre isso? Posso, eu vou pegar meu carro, que eu acabei de voltar na cidade. Você quer me acompanhar até lá o... Até ali na... Na garagem, ou você quer esperar aqui enquanto eu busco ele? Pode ser, eu vou até com a minha moto aqui. Se os policiais trouxeram minha moto até aqui... Ah, vamos ver. Eu não sei o que eles fizeram com a minha moto, deixa eu ver. Ih, rapaz, galera, vou ter que pegar esse outro advogado aqui, mano. Alguma dessas? Não, senhor. Agora eu não sei... Alguém trouxe. Um momentinho, seu Tonhão, eu vou buscar o carro aqui, 2 minutos. Tranquilo, senhor. Não vou achar nada, filho. Vou dar um tempo, não sou besta. Eu vou dar um tempinho e vou limpar tudo que eu tenho, mano. E aí, parceiro? Fala. Ih, viado, tu era o mano que tinha sido preso comigo? Foi solto lá também? Foi, foi. Ah, PJ era então, rapaz. Tamo junto aí. Ah, prenderam o cara errado, pô. Tá doido? É, pode crer. Falou, falou. Falou. Pode ficar onde, seu Tonhão? Vamos, senhor, onde que o senhor achar melhor aí? Tá, deixa eu dar uma olhada aqui mais de perto, só um minutinho. Senhor. Aí, carai. Porra. A contabilidade aqui era minha. Nossa, é pá grande aqui, hein? Vou transformar isso aqui no meu escritório, mas tá bagunçado ainda. Então, a partir de agora, o senhor é meu advogado, né? Se o senhor assim preferir, a gente pode fazer um contrato, sim. Sim, senhor. Então, o que aconteceu, seu Daniel? Então, deixa eu recapitulando. Sim. O senhor anteriormente tinha pedido um táxi e o rapaz tinha chegado de moto e o senhor fez a exatamente, negativa. Eu recusei. Eu não vou, certo. Eu subi aí, em cima de moto. Aí, por conta dessa situação, quando o senhor estava na mecânica, você encontrou com essa pessoa. Esse rapaz, exatamente. E ele começou a te xingar. A falar de voz alta comigo, exatamente. Por esse rapaz que chamou esse pessoal aí, que atirou... O rapaz, o senhor tem algum tipo de relação com eles ou não? Ah, é lá do morro, senhor. Ah, tá. Mas aí que tá, eu só sou morador de lá. O que ele faz não tem nada a ver, né? Certo. Então, assim, eu como seu advogado, seja sincero comigo. O senhor não tem relação nenhuma com o acontecido? Nenhuma, nenhuma. Se tivesse alguma, eu falo pro senhor. Eu só cheguei lá com o rapaz lá. Cheguei com ele lá, mas eu não tenho nada a ver. Eu não pedi pra fazer nada. Ah, não, não tem problema não. Hoje ele acabou me destratando também quando tava tendo. Exatamente. Ele é meio louco assim, então. Tranquilo. Você também é. Deixar ele um pouco afastado desse caso, senão ele também pode começar a botar minhoca onde que não tem. É, por acaso ele tomou alguma atitude mais agressiva, hein? Assim, a todo momento tava me acusando, tava querendo pedir pra entrar na minha casa, não sei o que ele frisou tanto nisso. Ele pediu, mas ele não entrou à força, né? Não, o juiz não deixou não, mas ele tava toda hora querendo entrar, que não sei o que. Sem um mandado de busca, ele não tem que entrar não. Então, exatamente, isso que o juiz falou. Perfeito. Ele querendo que o juiz dasse, mas não deu, mas ficou acusando toda hora. Então, tranquilo, então deixa eu ir lá então, que esses caras... Quer que eu te leve em algum lugar? É, eu tava querendo ir lá pra garagem lá. Vamos lá. Correto. Tá de boa, mano. Tá tudo explicado aí, mano. Agora vai ser tudo nesse mesmo vídeo, vi. Isso aí vai ficar grande, senão. Aí, ó, seu Tonhão melhorou do Mini Cooper pra esse daqui agora. Aí, ó, exatamente. Lá, lá, lá. O que que vai dar isso aí, mano? Eu não faço ideia do que vai dar, mas viu? Tenho certeza que não vai ter como me acusar de nada, mano. Nada, eles não vão ter prova nenhuma. Eita porra! É lag, mano, ele não tá batendo em nada, mas pra mim tá quebrando o carro todo. Beleza, vou pedir ajuda aos caras, que os caras fazem? Pega a viatura e traz pra cá, mano. Minha mãe do céu, deixa eu dar uma olhada pra ver se não tem ninguém bisbilhotando aqui. Eu vou pedir o cara pra guardar pra mim as paradas ali, fi. Tá cheio de gente aqui agora, os caras voltaram. Já tirei até minha roupa, mano. Aí é 14 mil pro pivete. Tá, parar. Boa noite. Boa noite.
17h50 cara, o PayPal do Colo aqui. Caralho, agora tô... Boa noite. Tranquilo. Cara, cadê, mano? Tem um cara que eu quero falar, tio. Não é esses caras aqui não, velho. Eu não sei o nome dele. Caralho, teu cabelo parece uma grama, viado. Boa noite, senhores. Nada, tio, isso aqui é muito bem cuidado. R$1.000 pra manter assim. E aí, rapaziada, tá acontecendo aí o que, mano? Porra, o Gabriel passou aí. Se liga que tá cheio de PM aí, mano. Tô ligado, é. Relaxa, exatamente. Mano. Tá sendo mais forte que a polícia aí. Não é esse aí que tu quer, não? É isso mesmo. Quem? E aí, mano? Você tá querendo? Chega aí. Tá querendo o quê? Quem é esse cara aí? Tá achando que tá em casa aí? Quem é esse cara? Ô, Manito. Eu tô. Azul vermelho, caralho. Quem? Fala aí. Os caras tá achando que tá em casa. Vem pra cá, dá pra falar. Azul vermelho, pô, não tá lembrado, não. Camisa vermelha? Não, azul vermelho, pô. Ah! O que comprei aí? Não, esquece isso aí, mas esquece isso aí. Se quiser lavar, vem aqui, ó. Tem. Pô, tem, vem cara aqui, vem aqui pra falar com você. Cara, essa boca cara tá tudo mascarado, não sei quem é quem, velho. Não, velho, tá aparecendo no feiro aqui, mano. Eu tô perto, né? Tá em casa, tio, sentado aí? Eita porra! Caralho, esse monte de luz forte, mano, no olho. Aí, padrinho, o cabelo verde. Eu? Chamei o cara aqui no radinho, ele tá chegando, suave? De boa. Você pode pedir pra ele ir ali na casa ali, mano? Acho que ele sabe onde que é a casa. Cara, deixa eu ver aqui, mano. Acho que ele sabe onde que é a casa ali. Pô, aí, mano, o cara passa, tá pedindo aqui pra ir pra casa, mano. Que porra é casa aí? Não. Ele é ali na minha casa ali, pô. Minha casa ali, na frente do campinho ali. Ah, tá, mas o que tu quer? Calma aí. Como é que tu chegou aqui? Só falar com ele lá. Tá bom. A gente tem essa escada. Pode crer, fala pode aí. Crer. Vira aí. Mano, que luz é essa, velho? Uma luz verde? Ah, é um farol. Espera aí. Essa moto tem problema na fábrica. Pode crer. Você tem casa, mano? Falei. Você tem casa? Tenho. Aqui tem sim. Mano, vou te pedir uma ajudinha aí, velho. Você consegue guardar as paradas que eu tenho ali, não, na sua casa? Consigo. É que eu não sei se você ficou sabendo do negócio que deu lá na mecânica lá. Ah, que negócio? Deu um negócio lá na mecânica lá, o problema lá que... O chefe de vocês chamou um monte de gente ali pra pegar um cara lá? Me contaram um pouco disso, que ameaçaram, acho. Exatamente, então a polícia veio atrás de mim, mano. Tá achando que eu que bateu o cara, porra. E aí, pra não dar problema, eu quero tirar tudo que tem na minha casa ali, né, velho? De boa. Deixa eu só ver se cabe tudo que tem na tua casa na minha. Sua mochila tá cheia? Minha mochila tá cheia, tá vazia aqui, tem bastante coisa. Ah, então bolsa dá pra pegar aqui, lá, relaxa. Tranquilo, posso subir aí? Sobe. Nossa, vou deixar tudo na coisa com ele aqui, fi. Aê. Tá me passando aí, é parado. De boa, cheguei. Não tem possibilidade de ter alguém olhando nós aqui não, né? Acho que não, mano. Que vai entender, mas mano. Olheiro... Tudo que acontece nesse local aqui tem alguém gravando, mano. Puta que pariu. Não, relaxa, é foda. Eu vou falar aqui pros olheiros pra ficar na atividade, é? Tranquilo. Aê, tirei tudo aqui, mano. Tranquilo. Deixa eu te passar aqui. Tô ligado. Deu nem tempo de fazer grana, mano. Se tu quiser, eu posso ter seu aviãozinho. E aí, tu que sabe. Você faz isso aí também? Faço. Mas quanto é que você cobra pra vender isso aí tudo? Cobra no 2.000, pode ser. 2.000, eu tô com grana, pô. Tô bastante grana aqui. Você que sabe, mano. Pode vender então. Vende essas aí. Vende essas aí que você tirar. Você tira seu dinheiro aí e me dá o restante depois. Tranquilo, é. Eu tô com 900 mil de sujo pra lavar. Tá, porra, tá com dinheiro, hein, mano. Tá coisa. É que eu lavo grana também, tranquilo. Calma aí, mano, tem mais aqui, tio. Caralho. Eu tô te falando que tem que tirar tudo. Tu tava limpando a ficha, né? Né, então, pra não dar pro BO, tá ligado? PF tava atrás de tu, vai querer... Vou te dar até bandagem, eu não sei nem se pode ter isso aqui, velho. Toma essa porra. Bandagem pode. Ah, sei lá, mano. Já passei tudo, tem porra nenhuma, velho. Aí tranquilo, deixa lá, pô. Mano. Pra não ter problema nenhum aqui comigo, mas tá doido. Eu vou lá ver se cabe tudo. O cara tava doido pedindo pro... O cara lá tava doido pedindo pro juiz pra mandar verificar minha casa, velho. Sorte que o juiz não aceitou, relaxa. Mano, senão eu tava ferrado. Você relaxa, eu vou guardar tudo pra você. Guarda lá, não, agora tá mais de boa, agora não tem porra ali, velho. Você vai querer ir comigo? Não, mano, que isso, velho, não posso ser pego mesmo, filho. Na real mesmo. Não. Ah, então tá. Então fica aí, qualquer coisa eu vou de aí. De boa. Você me dá um toque, ó. Vai ficar lá. Por aqui? Não, eu vou ficar um tempinho aí. Boa. Aí se você conseguir fazer seu rápido. Número. É, você me dá um toque. Qual que é o seu número, mano? Você nunca me falou seu nome. Meu nome é Arthur, eu vou com o Papai Noel. Se tu ouvir o Papai Noel, sou eu. Calma aí, então, mano. É que eu botei essa roupa. Você vai ter que me falar seu número de novo, que eu adiciono aqui melhor. Ô, oh, que susto, velho.
Arthur Favela Trouxa, tá. Qual que é o seu telefone? Demorou. Aí, chegou, chegou aqui. Correto, já tá aqui salvo aqui. Caralho, passou um carro lá no fundo lá, que porra é aquilo? Isso. Tiro. Pera aí, deixa eu ver. Passou um carro lá no fundo lá, mano. Olha aí, passou ali. Calma, calma, esse carro aí não tem nada a ver não. Porra, que susto, velho. Cara, de carro aqui, mano. Esse carro não é pra andar aqui não, filho. Acho que dê merda, volta. Já tô livre, velho. Não tem nada comigo. Ah, caralho, tô tranquilão. Eu tô por aqui, mano. Você conseguir fazer tá um negócio, tranquilo. Eu tô por aqui. Aquele carro é nosso, tá de boa. Vou lá na minha casa. Tranquilo, tranquilo. Vai lá, tiozão. Vai lá que eu tô por aqui na minha casa. Na minha casinha. Tranquilo. Ah, deixa eu só deixar uma coisa bem clara, mano. O que eu ia falar, mano? Caraca, que burrice. Eu ia falar alguma coisa, mano. Ah, tá. Já até sei. É que eu tenho certeza que vocês vão botar no chat aí que o cara ficou vendo o vídeo, quer fazer as paradas. Não, mano, não é isso não. Os caras aqui, eles fazem um RP maneirinho. Eu creio, tipo, não vou falar 100%, mas eu tenho quase certeza que ele não olhou nem o vídeo, mano. Que ele realmente gosta mesmo da RP, igual eu gosto, mano. Eu não checo ninguém, tá ligado? Por vídeo, eu faço alguma coisa. Então eu creio que também que eles não façam isso, mano. Então não adianta você ficar falando nos vídeos aí, nos comentários, que não vai adiantar em nada, tá ligado? E aqui a parada fica só no RP, lá de fora a gente conversa de boa. Então não leva nada pra fora aí do RP, mano. Isso que fica a lição também pra vocês quando jogar roleplay. RP, RP, acabou o RP, mano. Não tem nada a ver uma coisa com a outra, tio. Voltando, vamos ver. Recebi um contato que o quê? O cara vendeu tudo, vamos ver quanto é que deu. Porra, essa casa aqui é difícil de sair, mano. Deixa eu dar uma corridinha ali. Eu tenho que falar com os caras também, mano, que tem que fazer o plano B, né, velho, da parada, né? O plano B, eu já tenho em mente o que a gente pode estar fazendo no plano B, velho. Caso eu seja preso, mano, e no meio do caminho alguma coisa tem que acontecer, velho. Ah, tá vindo aí. Ouvi barulho de moto. Ah, ali. Oh! Opa! E aí? Sabe. Conseguiu vender tudinho? Tudinho, 41. Aí você limpando, tirando sua porcentagem, mais a sua paradinha, então, fica quanto? Posso calcular aqui, a gente pode negociar 10% pra você que é morador, tá bom? Tá tranquilo. Beleza, aí 10%, então. Deu quanto? Você tirou 112, é isso? 112, eu vou lá pegar uma grana. Tá de boa, pega lá. Vou ficar aqui esperando. Antes só, vamos lá. Aqui, tá, país, você vê onde é minha casa e tal. De boa. Eu vejo a casa desse cara aqui, mano. Cuidado com esse short azul, hein? Porra, mas vocês também tem treta até com short? Porra, não, tá tranquilo, mas. Caralho, velho, essa aqui é blusa. Só não tampa seu cabelo já. Porque... Ah, tá. Porque a gente sabe que é tu. Cara, você não mora, você se esconde, né, mano? Então, por isso. Tá, porra, velho. Foi o único barraco que eu achei, mano. Eita, cara, é a casa do cara, mano. Rapaz, pelo menos você botou uma grade na porta, né, velho? Só entra quem eu quero. Tá certo, tem que ser assim. Ele tá falando isso que eu falei isso também naquela vez que ele queria entrar. Caralho, mas você leva a plantação a sério, né? Você planta em casa. É, fazer o que na prefeitura fez isso. Tá certo. Pelo menos meu colchão não é d'água. Aí, ó. Aí você tá com a casa certa, então. O colchão não é d'água. Tá. Pelo menos tá. Então, vamos lá. É. Deu 102 mil quebradinho. Correto. 10%. 11.200. Eu tenho no banco agora, eu tenho 82 mil, só que porque os caras da Colômbia, eu vou te falar que tá foda. Eles fizeram uma tretinha aí com a gente, que quando eu fui lá pra lavar, eles falaram que não queria lavar. Só quando o chefe falasse com o marechal, aí ficou um clima quente aí não resolveu ainda, entendeu? Entendi. Então... Vamos fechar nesse valor aí mesmo então, que você falou em 82 aí, que você tira a sua parte. Os 10%. Ah, de sujo aqui eu tenho 1.500.000. Caralho! Tem muita coisa aqui, cara. Quanto é que é? Eu paguei foi 60. Caralho, eu paguei foi 60 nisso aí? Acho que você pegou 40, né? É. Ou 50? Peguei 40. Peguei 40. Então 40 vezes 15 dá 60. É, você vai precisar pegar 80, não, é 22 60. De lucro. É, tá bom, né? Melhor que nada. 82 que você falou aí pra conta, 24 aí. Aí já tá de boa. Ai, já tá tudo tranquilinho. Não tem mais nada. Chegou um real aí, né? Chegou. Só falta. Aí, pronto. Boa. Ixi, essa porra aí é a polícia? Não sei. Acho que não, mas tá tranquilo. Ah, não tem porra nenhuma mesmo? Tô de boa. Então, tá. Aí o outro não tá por aí, não, né, mano? Chefe, né? O chefe, não, agora não. Tá de boa. Eu tenho que conversar com ele depois, velho. Porque. Tá ligado? Aquele negócio ali tem que ter o plano B, hein, velho.
Tem que ter um plano B, porque se der ruim, é um plano B, vai pra salvar, né? Porra, é foda. Tá doido, velho, que ele não pode dar ruim não, velho. O foda pode. É que eu tenho certeza que não vai dar ruim pra mim, mas pode dar ruim pra ele, velho, porque tem gravação. Alguém gravou, velho. E aí tem o rosto dele lá, tá ligado? Você sabe quem gravou ou não? Não faço ideia, eles não falaram, não mostrou nada. Que motinha. Essa daqui. Ah, mulher. Agora é outros 500, gostou, né? Gostou da filho? Surpresa, né? Surpresa, né, velho? São foda. Ideia dos caras. Pode crer, valeu, tá de qualquer boa. Coisa é só chamar. É nóis, valeu. Valeu, valeu. Motinha é outros 500, né, velho? É outros 500. Vou ter que ir lá botar capacete, mano. Antes que dá problema. Vambora. Ah, nossa, achei que era a polícia, velho. Aquele carro ali, mano. Não tem ninguém olhando, né? Vambora. Você quer perder alguma coisa aí, mano? Perdeu alguma coisa aí, tio? Tô de olho em você, hein, malandro. Nada não, tio. Nada não, né? Vem com esse papo pra cá. Olha as ideias, véi. Olha as ideias desse cara, quase roubou minha moto ali, véi. Nossa, vou atrás dele, véi. Vou atrás dele. Onde que ele foi agora? Ele veio pra cá, né? Pra onde que eu iria? Pra cá, né? Ele não virou. Não virou ali não. Eu vi a motinha. Uma motinha feia. E aí, irmão? E aí? Você viu alguma motinha passando por aqui agora? Rapaz, passou um monte, velho. Agora. Entrou? Que cor que é aquela moto que entrou aqui agora? Aquele mano ali, eu acho, hein, mano. Calma aí. Tá metendo de doido aí, irmão? Tá mesmo, olha lá. Que é? Tá mesmo. Você que tava metendo louco na minha moto ali? Quem, né? Tu pode crer. Acabei de chegar, pô. Pode crer, então. Mano, acho que não era esse cara, não. Algum problema aí? Você é policial? Não, senhor. Então você não vai resolver nada, tio. Porra, tomar no cego. Caralho, a moto é muito rápida, velho. Meu Deus do céu, mano. Olha essa moto gritando, mano. Que isso, eu não vou nem cortar, mano. Quase que eu caio agora. Quase 300 por... É, que é isso aqui, velho? Eita, porra, meteram um murão nessa casa aqui. Eu tô olhando pra trás que tinha uma moto ali, mano. Tinha uns caras esquisitos, mano. Olha isso aqui, que é isso? Tá, porra, os caras tão prontos pra guerra aqui, velho. Realmente eu não posso fazer nada. Eu tenho que falar com os caras, mano. Antes de acabar, eu tenho que falar com os caras sobre o plano B, velho. Então deixa eu fazer um cortezinho aqui e já volto. Info da antiga, mano. Quem é você, irmão? É, cara. Não. Você não precisa do cara sabendo. Ué, então você deve estar falando, então pra que comigo, caralho? Você não pode saber quem é tu. Pô, mano, cego, caralho. Mano, tenho certeza que foi um cara desse estilo aqui que tentou pegar minha moto, hein, velho. Ô, São Paulinho. Vai falar. Eu acho que você confundiu, pô. Porque eu tava aqui, ó. Você me perguntou se eu tinha visto o cara da moto. Ah, sim. Será que a moto do cara era igual a sua lá, pô? Eu tenho que inventar essa porra, já é o terceiro que fala assim, ó, um cara tá assim com a moto igual a sua, assim. É, tem que ter cuidado, mano. Eu tive que pintar meu carro por causa disso também. É, fala que ali é tinta original, tá ligado? Pode crer. Valeu, velho. Valeu. Que é esse cara do carro branco que meteu o louco, velho? É, eu paro em 45. Ah, o cara da informação que eu vendi pra ele o... O local onde que fica a parada, pode crer, mano. É aquele se lasque, pô, carro feio do caralho. Mentira, carro é bonito. Mas ele é idiota. Vou lá pintar essa porra agora. É, bom, bom, né? Ó, o que eu vou fazer, hein? Eu vou sair com a minha moto. Opa, vou ali. E esses caras vão pegar o carro deles e vai sair também, caralho, quer ver? Tá vendendo a moto? Tô não, irmão. Agora eu quero postar o... Eita, aí porra! Sim, opa, amigão, aí tá certinho, essa mano. Manobra. Essa manobra, pô, aí que passei, você deu foi massa, passei sabão, mano. Aqui na roda, tá foda, irmão. Derrubou minha... Quase derrubou minha juju ali, fi. Pô, deixa eu ver. Cuidado aí, mano. Beautiful. Quase derrubou mesmo. Carrão do caralho, velho. Subaru, né? É um Subarinho. Ai, porra. Abre plaquinha do caramba. Cuidado aí que esses caras andam armados, mano. Vou vender as paradas aí, mano. Ó, ó. Bateu no cara, tá vendendo negócio. O cara vai meter porrada nele, olha lá. Eu falo aí, mano. E toma porrada. Toma dali, toma daqui. Eita, caralho. Eita. Toma. O porradeiro tá comendo solto ali, tio. Toma na cara. Mano, eu queria muito que aquele cara tomasse uma na reta, velho. Olha aquilo ali, velho. É, já era. Ele nocauteou o cara, mano. É, eu vou terminar com o vídeo por aqui.
eu tava esperando aparecer os caras aí, só que estão demorando, mano. Então eu vou deixar pra vocês. Ah, mano, você tá me tirando? Como você vê na minha frente assim? Ixi, olha a treta, olha a treta. Eu gosto aí, disso aí, mano. Você virou na minha frente ali, mano, ó. Só que foi verdade que eu vi, velho. Se tiver testemunha aí, eu vi, mano. Pode chapar no C. Exatamente. Você não vem do carro, mano. Tem que esperar na sua mão. Tem que esperar, velho. Senão bate. Não tem amor na sua vida, não, mano. Esperta aí, mano. Direito, direito é esse táxi aí, direito, mano. Direito, direito, pô. Só botei pra atiçar mesmo, tá ligado? Mano, tem dois táxis ali do lado, velho. Ah, os caras não querem dar carona pra mim, irmão. O bagulho tá difícil. Táxi, mano? Como? Porra. Ah, tá, o dinheiro tá escasso, viado. Pô, ah, trabalhar é bom, né, mano? Ó da motinha, ó da motinha. Opa! Ô, São Paulo, guarda aí, por favor. Sou flanelinha não, irmão. Eu tô louco, pô. Caramba, não tem ninguém gente boa nessa cidade aqui. Pô. É, mano, ninguém é trouxa pra dar dinheiro pro palhaço, não. Alguém pediu dinheiro aqui, irmão? Não, tá, não. Alguém pediu dinheiro aqui, parceiro? Tá pedindo carona pra quê, tiozão? Então não é dinheiro, é carona, irmão. Ah, então vai correndo, você tem duas pernas, caralho. Porra. Pô, mano, cego. Caralho. Ah, tem duas pernas, porra. Vai ficar pedindo carona, cara. Vai correndo, tio. Então é isso aí, mano. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like, compartilha. Valeu, falou. Vamos ver o que vai acontecer amanhã, velho. Amanhã tem que arrumar um plano B. E aí, mano, vamos ver o que vai dar, velho. Então valeu, falou, fui.